Oh, Vê o lá, Rafael... hein, doutor, doutor, olha, subi. O seu salário ainda não, mas já subi de titulação. É, vamos Pode lá. levar, doutor Paquito, faz favor. Muito obrigado. Oh, o Rafael perguntou se você ainda tem mágoa do Cacá, pelo que ele disse na Copa de 2010. Então, como é que ele chama? Rafael. Rafael, não é que eu tenho mágoa. Eu tenho, te confesso, eu tenho desprezo, porque ele foi de uma covardia aquele dia, porque ele não teve coragem de falar comigo. Foi falar com meu filho e estava se queixando de uma coisa que era elogiosa a ele. Eu digo que ele que ele estava se sacrificando pela seleção brasileira e ele entende que eu estava fazendo uma crítica a ele porque ele é religioso e eu sou ateu. Quer dizer, uma confusão mental, uma coisa. Então, eu não não, não dou a menor pelota para ele. Só isso. Ó. É, e o pessoal aqui perguntou também daquela matéria que você fez denunciando a máfia da loteria esportiva e qual o paralelo disso com o que rola hoje, com essas casas de aposta É e tal. muito parecido, né? Quer dizer, vamos deixar bem claro, quem fez a reportagem foi um repórter que não está mais aí entre nós, chamado Sérgio Martins, eu era o diretor da revista, mas é, era, era feito em escala. É, digamos. De combinar é, resultado, de é, forçar. É, é. É, é, da loteria esportiva. Mas em escala manual, o que hoje é feito em escala cibernética, né? Deve ter muita coisa que a gente nem sabe ainda sem que vai dúvida, ser descoberta. Sem né? dúvida. O jogador do nada dá um chute ou, ou força uma expulsão que você acha estranho e depois vai descobrir que o cara está envolvido em alguma. Isso. Mas não dá isso. pra entender, um cara ganha bem, né? O jogador do Santos, o jogador não sei o quê, o cara ganha 200, 300 pau por mês, por que, que o cara vai fazer isso? Tem um pouco também, eu acho, da Da, da exploração do poder. É. Olha o que eu tenho poder de fazer. E vou avisar você, que é meu amigo. Ah, tá. Amigo é o seguinte. Vê lá que eu vou aposta fazer. aposta que eu vou fazer um escanteio no último minuto absolutamente sem sentido. <laughs> que eu vou levar um cartão amarelo com meu time ganhando de 3 a 0. por nada entendi entendeu avisa lá Vira um... avisa lá seus vizinhos entendeu isso é. e aí o, o cara, cara estraga faz isso. A carreira exatamente teve fora do, do país Sim, também na né, investigação gente que imagina se precisava disso que pense Deus. esse menino da seleção brasileira né que deixou de ser é. convidado cotinho não é isso cara Pra quê? Ganha os tubos. Não é pelo dinheiro então, né? Não. Não. Pode ser. Não pela graça. É. Pela onipotência. E é perigoso isso, Pô, né? Pô, Porque Não. se você porta futebol, se, se, vo... se você tira isso do futebol, né? Falar pra... Vilela, a loteria esportiva no Brasil morreu em 82 com a matéria de placar. Nunca Na mais época foi mais que... O quem quem que fazia isso? É, que um... aliciava os jogadores? Sim, ou... o, o... Quatro grupos, né? Um em Santos, é? um em Curitiba, outro no. Cinco grupos. Um em Santos, um em Curitiba, um em Salvador, um no Rio e um em São Paulo. E rece... você recebeu ameaça? Alguém? Ah, muitas. Imagino, muitas. né? Porque a é muito dinheiro editora... envolvido. A né? editor abriu, pôs segurança na minha casa. É. É, os caras telefonavam. Diziam que sabia a escola que meus filhos estudavam. Oh, foi sim. chato. Mas sabe como é que acabou a minha segurança pessoal? Como? Um belo dia eu cheguei em casa e eu tinha comido. Eu trabalhava madrugada dentro. Eu morava num, numa casinha térrea ali na Vila Olímpia. É, tinha um muro alto, um portão alto de madeira, E uma, um, um, um terreno enorme, mas uma casinha térrea de dois quartos no fundo. E uma garagem que a gente usava como escritório. Não, o carro ficava ao ar livre, mas ele entrava, eu entrava com o carro porque eu, a parte de frente do, do terreno era enorme. Tinha um jardinzão, umas esculturas de anão, era uma casa alugada. E ficava o segurança na porta da casa, não para fora, para dentro. Um belo dia eu chego de madrugada em casa, da placar, e o que tinha combinado com ele, que eu chegava, tocava uma vez a tem porque quatro horas da manhã, não acordava a vizinhança. Nada. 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 Eu saí do carro, abri o portão, entrei com o carro, fechei o portão, luz alta, ele está dormindo na cadeira, encostado na porta da garagem. Dormindo. Eu apago a luz, fecho o carro, vou nele, boto a mão no ombro dele e tiro o revólver do, do culto. Eu dou um susto. Eu faço, amigo, o seguinte. Os é. caras podem até que vir me matar, mas com a tua arma, obrigado. Tá, Você dorme aí, então me cê... usar a tua arma para me matar. Eu quero, pelo menos, escolher Isso. como eu vou morrer. Isso. Aí, aí cheguei na e pedi para liberar e Isso, parou. Sim. Nunca. Quem cão que ladra não é, morre É, eu também acho. O cara, o cara não, que, nunca, que fica ameaçando o mundo. Eu muito. te falava uma coisa. Eu... Não, não, nem vou falar. Tá, porque... tá. tá.